a verdinho. Não vem que era o outro raio mais rápido. Tem essa deixa de dar quando não conhece a vai. Ela vai tu ficas em pé. Enquanto o pessoal ainda está inteiro. Vamos embora. Já leste o que está aqui? Já. Transalto. Isto vai. Olha, e aquela velha, esse trator, caralho! É o controle de tração a atuar. Está na esquinha da cama de pastar. Lopna-se aqui para frente até o
para começar a ser camalheira. Vou limpar o rabo. Nem tenhas muito bem, vem cá. Olha. Tete. Vou-me obrigar. Obriga. Vai gravar. Vai, bora, vai ter. Orlete! Olha, já tinha aqui, meu. Olha, foi a vítima do cerro. Já perdei. Não basta tu trás. Olha, bem-vindo! Bem-vindo! Olha, eu já tinha aqui. Já. Devagarinho. Hoje o que vai faltar é recém. Não, é que depois quando pus o pé, também tu ainda começou, que- tipo, eu vai. coloquei também, deixa ir. Já treio. Passei com ele! Ainda não quis, Tá bom. Olha, a puta da chuva é que está a foder. Vai, bora. Vieste aqui, que a roda de trás. Eu vejo com um amor. Luís, encontra por baixo, caralho! Larga ele, olha, é o caralho. O Gacé, foi para vocês então puxando assim, enquanto que eu me aguentei, sabes o que é? Eu nem consegui jantar para este lado. Então vem aqui, eu vou fazer, olha, ela faz Gacé. Eu sei, pô. Fica lá direita, mas tira no trabalho, uma coisa. Foda-se, não estraguem esta merda! Olha, Lete! Esta é cá porque eu fiz modo. Está tudo, está. Vai puxar para frente da bala, depois do bacana. Vai limpar para o perigo, só tem que fazer da vai, tem só o ponto. O pai vai estar filmando. Eu quero sacar a coisa do caralho, meu. Bora! Vai! Não, agora não. Calma. Já sobe. Prendem-me a bota.
Calma, Pedro, faz tua conta, calma, calma. Tá torto. Aí já sobe, já sobe, já sobe. Pela esquerda dava só. Eu vejo ele. E depois de repente a moto vira e ele continua. Ai, eu. Ai, que ele foi para o lado, eu fico assim numa. Tá lá, obrigado. É aqui. Aí vai cuidado. Vem. Não, deixa ela correr, mais? Não estás iludindo? Eu fui a mais da lama. Tá lá. Ah, tá muito descarregadinho. Ai, caralho! Não precisa ir para atrás que para os novos. Ok. Da frente de mar, ponta de sol. Ponta de sol, Olha, calheta mesmo. Olha a calheta. Estás louro, meu! Estás louro, meu! Está lá. O que é que tem na cabeça? Umas medalhas. Está pingado, cara. Está louro, meu! Está castanho! Oh, caralho. Então, se vê ali. Não,